all the smoke detectors in the elevators corridors were replaced. I randomly chose the 5th floor to do the test. Here we are at the 5th floor. Isto eram óticos e agora passaram uma coisa. Melhor eram térmicos, passaram óticos. É óticos, o contrário. It's taking its time. Que é diferente porque a gente não consegue seguir a central. Nos ouvimos o barulho. Ainda está verde. Já está vermelho. Já cerrou. Isso é a garrafa que está vazia. Please exit the building immediately. Using the nearest evacuation route, make your way to the assembly point. Remain there until further notice. Por favor, proceda à evacuação de imediato, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Elevators blocked. Permaneça nesse local até novas instruções. Please exit the building immediately. Using the nearest evacuation route, make your way to the assembly point. Remain there until further notice. Por favor, proceda à evacuação de imediato, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça à evacuação de imediato, usando a saída de emergência Service mais elevator also próxima blocked. e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça nesse local até novas instruções. Please exit the building immediately. Using the nearest evacuation route, make your way to the assembly. Usando a saída de 4th floor. próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça nesse local até novas instruções. 3rd floor. Please exit the building immediately. Using the nearest evacuation route, make your way to the assembly. Evacuação de imediato, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao... Remain there until further notice. Por favor, proceda à evacuação de imediato, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça nesse local até novas instruções. Until further notice. Por favor, proceda à evacuação de imediato, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça nesse local até novas instruções. Please exit the building immediately. Using the nearest Zonas comuns, evacuation route, is sync, that's common area. assembly point. 5th floor. Remain there until further notice. It's okay. Por favor, proceda à evacuação, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça nesse local até novas instruções. Please exit the building immediately. Using the nearest evacuation route, make your way to the assembly point. Remain there until further notice. Por favor, proceda à evacuação imediata, usando a saída de emergência mais próxima e dirija-se ao ponto de encontro. Permaneça nesse local até novas instruções. Vai demorar.